Estamos aqui no Móveis Capão Raso Planejados, no setor de dormitórios, para falar para você que você pode e deve fazer o seu ambiente do jeitinho que você quer, com a medida certinha. Para quê? Porque tem aproveitamento de espaço, fica mais bonito. Tudo que a gente pode oferecer aqui para o cliente, a gente vai fazer na hora do projeto. E claro. Olha, somos multimarcas, ou seja, vamos oferecer aquele produto que melhor cabe no bolso do cliente com a qualidade que ele espera. Ok, perfeito. E claro que o seu bolso vai ficar bem tranquilinho. Dá uns exemplos de como dá para pagar. É, olha só, a gente tem financiamento em até 36 vezes com a primeira para 120 dias. Ok. Olha, se quiser pagar à vista, também tem a melhor negociação à vista. Tem aquele descontinho. Isso, perfeito. Mas a melhor proposta hoje que a gente está vivendo aqui, a gente vai oferecer em 15 vezes com a primeira para 30 dias no cheque pré-datado ou débito em conta. Tá fácil, fácil, então vem correndo aqui. A República Argentina, que número? 5.152. E o telefone? 3049-1444. Quer mais informações no site? Móveis Capão Raso, planejados.com.br. Venha planejar aqui, Móveis Capão Raso.